Elisa, visita para você. Pode entrar. Dona Ramona. Que surpresa. Eu vim para te dar um presente de casamento. Muito obrigada. Mas eu já tinha decidido que nunca mais iria voltar a usar. Me fizeram uma promessa e hoje vence o prazo. Uma promessa? Uhum. Quem? A Florence. A que se casou com Damião Arango. A Florence? E que promessa ela fez? Se tudo correr como eu espero, hoje mesmo você vai descobrir. É por isso que eu não aceito que me devolva o amuleto. Você vai precisar. Pode entrar. Bom dia, Damião. Florência, por que está aqui? Você deveria estar se arrumando. Eu sei. Mas antes eu queria te dar uma coisa que eu sei que tem muito valor para você. Que coisa? Isso. Isso é o meu amuleto, Florência. Ele estava com você? Hoje você vai entender muitas coisas. Hoje, enfim, as mentiras vão acabar. De que mentiras você está falando? Tenha paciência, tá? Não. Florência, eu tenho o direito de saber o que está acontecendo. Por que escondeu o meu amuleto? Não, Damião. Eu não escondi. Eu encontrei. E como eu sei que você estava procurando há muito tempo, e até pensou que estava perdido, eu te dei. E por que exatamente hoje? Você sabe o que esse amuleto significa para mim? Isso aqui me lembra a Elisa. Eu sei. E imagino que por isso a sua mãe o pegou. Estava no quarto dela. E eu encontrei por acaso quando eu procurava outras coisas. Por favor, fala para mim o que você tá armando, Florência. O que houve? Bom dia. Posso entrar? Bom dia, padre. Espera aí. É um prazer vê-lo. Bom dia, Florência. Vou me arrumar. Converse com seu tio. Não, com licença. Até mais tarde. Tchau. Amor.